amiguinhos e bem-vindos a mais um vídeo para o canal. Hoje eu vou falar sobre familiares, um assunto que com frequência eu encontro nos comentários o pessoal pedindo para saber a respeito como que funciona, o que que é, da onde surgiu, mas especificamente como funciona, porque no folclore pagão, eu posso dizer dessa maneira, né, do que popularmente o pessoal ouve falar sobre familiar, é que é um animal, geralmente o animal doméstico, que lhe concede algum tipo de poder, mais especificamente proteção. Existe, de uma maneira geral, no paganismo, três tipos de familiares, tá? Definindo assim um animal para proteção. Tem o familiar físico, o familiar astral e o familiar psíquico. O familiar físico seria o que as pessoas consideram o seu animal doméstico, que agiria como um protetor, como um escudo para energias negativas, entre outras coisas. O familiar astral, que nas tradições xamânicas nós conhecemos como o animal totem, e o familiar psíquico, que seria um tipo de animal que você molda psiquicamente, você estrutura. Através de meditação, você cria um familiar. De onde surgiu essa coisa de familiar? É uma coisa muito antiga, originada dos povos escandinavos. Eles acreditavam que os elementais poderiam habitar formas animais. Existem também algumas afirmações diferentes quanto a isso, de que em alguns casos eles acreditavam que os elementais possuíssem os corpos de animais pequenos, ou tomassem formas de animais pequenos, ou tomassem formas de pequenos seres humanos, que é o mais comum que nós conhecemos, os gnomos. Foi o que prosseguiu aí dessa tradição que ficou, foi o gnomo, que tem uma figura assim, ele é representado como uma mini figura humana. Mas isso surgiu dos povos escandinavos. Eles acreditavam que as fadas, os gnomos, poderiam habitar o corpo de pequenos animais selvagens ou domésticos. Poderiam habitar o corpo de um gato, de um cachorro doméstico, ou poderiam habitar o corpo de um sapo, por exemplo, de uma perereca ou de um escorpião, de pequenos animais ou insetos. Inclusive, alguns historiadores afirmam que algumas lendas ou alguns contos, tipo os contos de Grimm, por exemplo, o Príncipe Sapo, Gato de Botas, Rumpelstiltskin, todos eles tiveram base nesses contos, nesse folclore escandinavo de elementais que assumiam formas de animais para pedir ajuda ou para auxiliar, ou formas de pequenos seres humanos, que seria, eu acho que, mais o Rumpelstiltskin, né? Que era um gnomo, era um duende ruim. Então, foi daí que surgiu os familiares. Eles ainda acho que não recebiam essa definição de familiar. Depois, lá na época da Inquisição, a Igreja Católica demonizou tudo, inclusive isso. Então, os gatos, principalmente os gatos, eram queimados nas fogueiras junto com as bruxas, porque eles eram o familiar dessa bruxa. Claro que para eles o conceito era diferente, não era um elemental da natureza que estava habitando naquele animal, e sim algum demônio, ou eles eram um instrumento do próprio demônio que trabalhava ao lado daquela bruxa, daquela feiticeira, enfim. E aí, com o passar dos anos, foi evoluindo até chegar ao conceito de familiar que nós temos hoje, principalmente na Wicca. Algumas pessoas consideram que o seu animal doméstico é um protetor, que geralmente é uma coisa voluntária do animal. Quando o animal se mostra muito afeiçoado a uma pessoa específica, ou ele demonstra uma inteligência incomum, ou um comportamento anormal para sua espécie, tudo isso algumas pessoas caracterizam como uma demonstração de que ele é o seu protetor espiritual. Não existe um consenso quanto a isso, tá? Não são todas as pessoas que acreditam nisso. Eu sou uma delas. O conceito de familiar, basicamente, hoje em dia, de forma mais prática, seria a crença em almas. Se você acredita que o seu animalzinho tem alma, você pode crer que ele é um familiar. Não preciso dar para vocês uma definição do que é um familiar. Mas pode ser que esse animal tenha
já esteve com você em outras encarnações e reencarnou e está novamente ao seu lado. A forma mais prática de um animal doméstico, né, que eu poderia dizer para vocês que você poderia trabalhar com um animal doméstico, seria a sua conexão com a natureza. Os animais, cão e gato, por exemplo, eles têm o faro mais aguçado, a audição mais aguçada, eles são mais simples, mais primitivos, digamos assim. Então, trabalhar a sua conexão psíquica com esses animais facilita a sua conexão com a natureza. Então, basicamente, esse seria para mim o trabalho com o seu pet, com o seu bichinho de estimação. Não que ele vá servir como um escudo para energias negativas ou entidades ruins. Algumas pessoas creem piamente nisso e muitas vezes forçam o animal a estar dentro do círculo. Forçam o animal, prendem com a coleira o cachorrinho e fazem ele ficar dentro do ritual, porque ele é o seu familiar e ele tem uma função de proteger de energias negativas. Totalmente errado. Se um animal quiser participar do seu ritual, ele tem que estar voluntariamente, ele tem que ir lá e sentar e entrar e sair a hora que ele bem entender. Não pode ser uma coisa que você força um bicho de estimação a estar presente num ritual. Já o conceito de animal totem ou o familiar astral, esse eu acho que já é mais aplicável para esse caso de defender de ataques psíquicos, energias negativas e entidades ruins, porque ele age no plano astral. Geralmente na visão xamânica ele te acompanha em viagens astrais ou ele é o seu defensor astral, né? Ele age te defendendo e pode até te conferir algumas características que ele tenha. Algumas pessoas até identificam o seu animal totem por características que acaba assumindo de um bicho, tipo, eu tenho uma visão muito ampla das coisas, o meu animal pode ser uma águia que enxerga muito longe, que tem uma visão muito aguçada, que enxerga um rato a quilômetros de distância, tem uma infinidade de relações, né, de ligações que as pessoas fazem para identificar o animal totem ou fazem uma jornada dentro de si, através de meditação, natural ou entra um estado alterado de consciência induzido. A parte mais do paganismo moderno, principalmente, evita essa indução a um estado alterado de consciência através de alucinógenos. Procura entrar em estado alterado de consciência através de dança, de música, batidas de tambor e tudo mais. Então, existe essa conexão, esse encontro, não despertar porque a crença diz que esse animal acompanha desde o seu nascimento, mas um encontro para você estar consciente do que tem ao seu lado e aí ele passa a atuar mais ao seu lado ou você pode invocá-lo em determinados momentos. Algumas pessoas dão até nome para esse familiar astral. Não, em nenhum dos casos de familiar é um tipo de espírito ou entidade ou seja qual for a definição que você queira dar, não é o tipo de situação que você consegue controlar. Tipo que você vai ter, por exemplo, um lobo como seu animal guardião e você vai dizer, ai, lobo, ataca tal pessoa, ou tal pessoa tá me atacando psiquicamente, eu vou mandar o meu lobo ir lá atacar ela. Não existe esse tipo de coisa, não é um tipo de animal domesticável. Por mais que seja um gato ou um cachorro, o seu familiar astral, ele não é domesticável ou comandável, tá? E, claro, o animal, o familiar psíquico, né, dos três que eu falei primeiro para vocês, o físico, o astral e o psíquico. O psíquico, sim, ele é criado, ele é moldado por você no astral, para daí sim, ele pode de alguma forma ser comandado, tá? Ele pode ser de alguma forma criado para que você tenha um controle sobre o que ele vai fazer. Mas eu não sei se de alguma forma ele poderia ser usado para atacar psiquicamente outras pessoas. O familiar, ele tradicionalmente serve para defesa. Então, resumindo, tá? Se você tem uma super curiosidade sobre familiares e acha que o seu gato, porque ele tem muita afinidade com você, ele pode ser o seu familiar e atua de maneira que vai te defender de um ataque psíquico ou de alguma entidade maligna,
Claro que isso é uma crença que vai de cada um, mas não force o seu animal de estimação a qualquer situação, principalmente a estar em algum ritual ou dentro do círculo. Não cometa esse erro, é um desrespeito como um todo, não falo nem especificamente sobre magia, tá? Isso é totalmente equivocado. Existem diversos rituais para você se conectar com o seu familiar astral ou técnicas para você criar o seu familiar psíquico. Claro que são super complexos ambos, tá? Não é uma coisa assim muito fácil. Eu já tentei entrar em contato com o meu familiar astral e não consegui. Foi uma coisa que eu ouvi uma respiração no escuro. Tem gente que logo de cara faz essa tentativa e na primeira vez já vê perfeitamente nítido qual é o seu animal. Mas você encontra diversas técnicas na internet para isso. Com o passar do tempo, claro que eu posso gravar um vídeo para vocês mais detalhado sobre isso, mas eu queria desde já esclarecer para vocês essa dúvida que todo mundo tem sobre o familiar, para que não forcem o seu animal de estimação a fazer coisas que ele não faz nem naturalmente, nem psiquicamente. O mais prático que você pode fazer com seu animal de estimação é uma conexão psíquica, para você entrar em sintonia com as energias da natureza, que para a maioria das pessoas os animais estão mais próximos. Nós estamos bem afastados e os animais bem pertinhos. Então você criando essa conexão, você consegue automaticamente se conectar com a natureza. Também quero deixar claro que você não depende de um familiar para fazer absolutamente nada. Se você tem essa coisa desperta, se você já está acostumado, você quer fazer para ter essa habilidade astral, perfeito. Forçar um bichinho de estimação, não. Por favor, não faça isso, não é legal, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Bênçãos dos deuses para todos e até a próxima.